fazendo os recortes do refratário, encaixando para depois fixar ele com a terra refratária. Então, olha aí, iniciando o processo de assentar os refratários. Como eu não tenho muita habilidade, o processo vai ser bem lento, né? Fazendo e aprendendo. Molhar um pouquinho para ver se fixa melhor a terra refratária. Terra refratária é uma massa própria para alta temperatura, como se fosse uma argamassa. Vem pronta e mistura com um pouco de cimento conforme a recomendação na embalagem. Então ela é resistente ao calor. Eu iniciei o processo passando a terra refratária na peça, que eu achei ser mais fácil, né? Mas eu faço bagunça e acabo sujando tudo, não tem escapatória. Então acompanhe esse processo.
Concluída a parte de assentar os tijolos refratários nas paredes, vamos para a construção da garganta. Acompanhe aí. Foi feita uma cinta ali com umas ferragens e feita a garganta para não voltar a fumaça. Então, essa é a parte mais crítica da construção da lareira. Tem que ser bem desenvolvido para funcionar direitinho a chaminé. Eu pesquisei algumas coisas no YouTube para fazer isso aí. Então acompanhe aí, sentando os tijolos para ser feita a rampinha e enchida a garganta ali da lareira. A ideia é que a fumaça bate naquilo ali e volte fazendo como se fosse um redemoinho, mas para voltar subindo pela chaminé. E não sair fumaça pela boca da lareira ali, né? Concluída a parte da estrutura ali da garganta, comecei a encher. Foi feita uma base com tijolos refratários e vai ser enchido com argamassa refratária também, terra refratária. Já ficou desse jeito aí. Segue acompanhando aí os próximos vídeos para ver como que vai ficar a construção final.